Queridos, eu quero compartilhar uma palavra que o Senhor, por tempo, já vinha me incomodado para ministrar. I want to minister this word that the Lord has for some time now stirred something in me to minister. Abra sua Bíblia Sagrada no livro de 2 Samuel, capítulo de número 15. In 2 Samuel, chapter 15. Versículo 13. Verse 13. Segunda Samuel 15, 13. 2 Samuel 15, 13. Diz assim, fala sobre a fuga de Davi. Says about David fleeing. Então um mensageiro chegou e disse a Davi: os israelitas estão com Absalão. Em vista disso, Davi disse aos seus conselheiros, que estava com ele em Jerusalém: vamos fugir, caso contrário, não escaparemos de Absalão. Se não partirmos imediatamente, ele nos alcançará e causará a nossa ruína e matará o povo à espada. Os conselheiros do rei se responderam: teus servos estão dispostos a fazer tudo o que o rei nosso senhor decidir. O rei partiu seguindo por todos de sua família, deixou porém 10 concubinas para tomar conta do palácio. Assim o rei partiu com todo o povo e pararam na última casa da cidade. Verse 13, and a messenger came to David saying, the hearts of the men of Israel have gone after Absalom. Then David said to all his servants who were with him at Jerusalem, arise and let us flee, or else there will be no escape for us from Absalom. Go quickly, lest he overtake us quickly and bring down ruin on us and strike this city with the edge of the sword. And the king's servant said to the king, behold, your servants are ready to do whatever my lord the king decides. So the king went out and all his household after him. And the king left 10 concubines to keep the house. And the king went out and all the people after him. And they halted at the last house. E pararam na última casa da cidade. And they stopped at the last house of the city. Karen, eles estavam fugindo. They were fleeing. Johnny, as casas estavam passando. The houses were passing by. A vila estava terminando. The road was ending. E eles pararam na última casa. And they stopped at the last house. Vamos orar, Pai. Let's pray, Father. Eu quero orar, Senhor, no nome do teu filho amado Jesus Cristo. I want to pray in the name of your son Jesus. Te louvando pela tua palavra. Te louvando pela tua misericórdia. Praising you for your word, for your mercy. Senhor, e no precioso nome de Jesus. And in the precious name of Jesus. Fala conosco através da sua palavra. Speak to us through your word. Já te louvamos por aquilo que o Senhor há de fazer. We praise you for what you're going to do. Senhor, que o Senhor venha visitar vidas. Senhor, que estão em sentimentos da última casa. That you would visit those, Lord, that are in the emotions of the last house. No sentimento da última esperança. The emotions of the last hope. Senhor, no sentimento do último passo. The feelings of the last step. Senhor, fala conosco, Espírito Santo, companheiro e amigo. Holy Spirit, speak to us. Tenha lugar em nós. Have a place in us. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Querido, nessa noite, perdão, nessa manhã, this morning, eu quero falar sobre o sentimento da última casa. I want to speak about the feelings of the last house. Pastora Carolyn e Pastor Sam, aquele sentimento ruim, that bad feeling. Mas a misericórdia de Deus nos encontra. But the mercy of God meets us. Eu quero falar sobre os obreiros da última casa. I want to speak about the elders of the last house. Discípulos. The disciples. Da última casa. Of the last house. Ah,
Nós estamos falando sobre a fuga de Davi. We're speaking about David fleeing. Quando Absalão, seu próprio filho, when Absalom, his own son, se levanta contra o seu próprio pai, rises up against his own father. Olha, ser traído por de fora, to be betrayed by the outsiders, dói, mas não dói tanto. It hurts, but it doesn't hurt that much. Agora o pior é ser traído. But the worst thing is to be betrayed. Por aqueles que são de dentro da casa. From those that are inside the house. Nós estamos falando uma história de mais ou menos 3,000 anos atrás. We're speaking about a story approximately 3,000 years ago. E viveu um grande homem de Deus que serviu uma grande nação de Deus. And there was a great man of God that served a great city. E o nome deste rei era Davi. And the name of this king was David. Davi é tão poderoso em Cristo, em Deus. David was so powerful in God. Que no Antigo Testamento, that in the Old Testament, 62 capítulos fala da biografia dele. 62 chapters speaks about his biography. E no Novo Testamento, and in the New Testament, fala 59 vezes sobre ele. It mentions him 59 times. Davi é mais falado do que qualquer outro personagem bíblico. David is spoken more than any other character in the Bible. E agora este homem, and now this man, ele se sente o seu espírito quebrado, destruído. His spirit is broken and destroyed. Ele agora estava num sentimento que não só o seu próprio filho o traiu. He was in this feeling where not only his own son betrayed him. Agora aquela sensação de estar desamparado, sem amigo, sem ninguém, Johnny. But in that, now he's in that sensation where he has no friends, he has no one around him. Agora imagine só o próprio Davi dizendo. Now imagine David saying. Ele disse o seguinte, no versículo 14. In verse 14. Ele disse a Davi a todos os seus homens que estavam com ele em Jerusalém: vamos levantar daqui, vamos fugir, porque nós não podemos nos salvar de Absalão. Vamos sair depressa, para que não nos alcance de súbito e lance sobre nós algum mal. E olha a preocupação dele, Julie, e fira a cidade ao fio da espada. He said, let's get out of here and flee Absalom. Ele não estava preocupado só com ele. He wasn't worried only with himself. Ele estava preocupado com a cidade. He was worried with the city. Com o país. With the country. E o que ele não queria, and what he did not want, é que se levantasse uma guerra civil. Is that there wouldn't be a civil war. Então Davi vê, and so David sees, que é melhor que ele fuja para preservar a cidade e os seus irmãos, that it's better for him to flee the city in order to preserve the city and his brothers, do que trazer uma grande destruição, than to bring a great destruction. Agora você imagina aqui comigo. Now imagine here with me. Rose, imagine ele dentro do palácio ajuntando as malas. Imagine him in the palace getting his luggage. Jogando roupas dentro da mala. Throwing clothes inside the luggage. E dizendo, vamos sair daqui depressa. And saying, let's get out of here quickly. E fugindo do seu próprio filho. And fleeing from his own son. Agora, eu fico imaginando. And now I'm imagining. Que já havia acontecido isso com Davi. That this already happened with David. Fugindo de Saul. Fleeing from Saul. Agora ele começa a lembrar tudo de novo. Now he begins to remember everything again. Agora fugindo de Absalão. And now fleeing from Absalom. E o que eu vejo aqui, queridos, and what I see here, brothers, é que a Bíblia diz que ele sai, ele foge e um grande povo vai atrás dele. The Bible says that he flees and a great amount of people follow him. Eu fico imaginando. And I can just imagine. Era a esperança que de repente ele tinha. Maybe it was the hope that he had. Eu sei que isso já passou contigo, já passou comigo. I know this has happened to you, this has happened to me as well. Você vê o tempo terminando. You see the time ending. Você vê que o tempo está acabando. You see that the time is ending. E você esperando que aconteça algum milagre. And you wait for a miracle to happen. Assim estava Davi. This is how David was.
caminhando pela rua principal da cidade. Walking through the main road of the city. Várias casas. Many houses. Esperando uma provisão de Deus. Waiting for a provision from God. Esperando uma resposta de Deus. Waiting for a response from God. E a resposta não vinha. And the response would not come. Você já teve essa expectativa? Have you ever had this expectation? O dia está terminando. Where the day is ending. O tempo está terminando. The time is running out. Você numa esperança que aconteça alguma coisa. You're in a hope where something's gonna happen. A última casa se aproximando. The last house is there. A rodovia já está terminando. That road is ending. E de repente. And suddenly. Acabou-se a rodovia. The road ends. A partir daqui para frente é só deserto. Starting from here on, it's just the wilderness. E ele parou na última casa. And he waited at the last house. Enquanto ele parou, and when he stopped, o povo puxando os animais, viaja comigo. Travel with me. These people are taking their animals. Puxando as mulas, as vacas, as ovelhas. Taking the cows, the sheep, the donkeys. Os filhos. The children. Puxando. E Davi vendo o povo passando. And David seeing the people passing by. E Davi volta e olha para Jerusalém, a cidade de Sião. And David looks at Jerusalem, the Mount Zion. A Bíblia chama da cidade do rei Davi. And the Bible says that it's the city of the King David. Agora daqui para frente. Now from here on. Deserto. Wilderness. Daqui para trás. From here back. Risco de morte. The risk of death. É terrível. It's terrible. O sentimento que Davi teve. The feeling that David had. Que emoção. What emotion. Ele tá envolvido sobre tragédia. Ele tá envolvido sobre a proteção do povo. He's involved in tragedy and protecting the people. Agora ele fica olhando para trás. Now he looks back. Eu me coloco no lugar de Davi. I put myself in David's shoes. Dizendo assim, ó, eu vou acordar quando eu estiver nessa última casa aqui, eu vou acordar. Saying that when I'm in this house I'm gonna wake up. E eu vou levantar desse pesadelo. And I'm gonna wake up from this nightmare. Mas por mais que ele abria o olho, but he began to open his eyes. Ele continuava na última casa. He would continue there at that last house. O sentimento da última casa. The feeling of the last house. Agora, sabe de uma coisa, querido? And you know what, brothers? Tem vez que alguém sabe o que eu fico olhando? O que Davi precisava naquele momento? You know what I look at? What did David need at that moment? O que mais Davi necessitava de alguém que o abraçasse? That David needed someone to hug him, embrace him. Alguém que chegasse para ele. Someone that would go up to him. E dissesse, Davi, estou contigo. And say, David, I'm with you. E Davi olhava para trás. And David would look back. E não via ninguém. And he would not see anyone. Fugindo. Fleeing. E ainda tendo que proteger povo. And having to protect the people. Que estava fugindo com ele. That was fleeing with him. Agora. No meio desse. Aí, Davi não teve outra alternativa. David did not have any other alternative. Irmão, eu estou parando aqui que eu fico assistindo, Julie, essa última casa. I'm stopping here because I'm watching the last house in my mind. Oh, olha, pensa que a última casa está aqui. Imagine if the last house is right here. A partir dessa linha. Starting from this line. É deserto. It's the wilderness, desert. Eu sei que a partir daqui. I know that from here on. Eu tô sozinho. I'm alone. Eu não tenho mais ninguém. I don't have anyone else. E ele fica olhando para a última casa. And he's looking at the last house. Olha para cima. He looks up. E não acontece nada. And nothing happens. E ele diz, acabou. And he says, it's ending. Você já chegou ao momento de parece que acabou a esperança para você? Have you ever come to the point where you lost all hope? Parece que a vida acabou para você. It looks like life has ended. Parece que o ministério acabou para você. It looks like the ministry has ended. Parece que a vida com Deus acabou para você. It looks like your life with God has parece ended. Parece que a liderança acabou para você. That the leadership has ended. Parece que o teu casamento acabou para você. That your marriage is done. Parece que a família acabou para você. That the family has ended. E você só olha para trás. And you look back. E olha, não acabou. And you say it's done. Agora, o que Deus também tem. Muitas das vezes Deus. Many times God. Ele permite.
He permits que você passe pela última casa. That you walk past the last house. Que você tenha esse sentimento da última casa. That you have the feeling of the last house. Às vezes Deus vai querer falar contigo. Sometimes God's going to want to speak to you. Para falar só contigo. To speak only to you. Tem uma palavra que fala muito comigo. There's a word that speaks to me. Que ele disse para Oséias. That he says to Hosea, te levarei para o deserto e lá falarei contigo. I will take you to the desert and there I will speak to you. O que fazer quando Deus não quer falar conosco na cidade? What do you do when God does not want to speak to you in the city? O que fazer quando Deus não quer te revelar na cidade? What do you do when God doesn't want to bring a revelation in the city? Mas quer te levar para o deserto. But he wants to take you to the desert. Agora é incrível do que eu quero compartilhar com você. And it's incredible what I want to share with you. Todas as pessoas estavam e ali Davi chorava muito. All the people were there and David would cry a lot. Ele chorava, mas chorava muito alto. He would weep very loudly. E ele chegou ao momento. And there was a moment. Ele tirou as sandálias do pé. Where he took the sandals off of his feet. Rose, como dissesse assim, ó, acabou. Saying it's ended. Acabou a cidade. The city has ended. Deixou para trás o palácio. He left behind the palace. Deixou para trás a coroa. His crown. O trono. His throne. Agora ele está fugindo no deserto. And now he's fleeing in the wilderness. E ele tira também a sandália do pé. And he removes the sandals from his feet. E o povo começa a chorar. And the people begin to weep. Porque começa a ver o seu rei descalço. Because they begin to see the king without anything on his feet. Descalço quer dizer. Não tenho mais nada para calçar. What does this mean? It means I have nothing on my feet. Não tenho mais esperança. I don't have hope. Mas no meio. But in the middle. Não sei quanto tempo ele andou. I don't know how much time he walked. Ou quantos dias ele já estava andando. Or how many days he was already walking. Mas de repente Deus visita ele. But suddenly God visits him. No meio do deserto. In the middle of the crisis. No meio da sua fuga. In the middle of his fleeing. No meio do seu desespero. In the middle of his desperation. Olha como Deus visita ele. Look how God visits him. Levando vidas para se encontrar com ele. Taking lives to encounter him. Sabe o que eu quero dizer? You know what I want to say? Esse ano do novo de Deus. The year of the new of God. Deus quer ir muito mais além do que eu e você imaginamos. God wants to go much further than we can imagine. Quantos estão presos dentro da igreja? How many are in prison inside of the church? Preso a título. Imprisoned to a title. A desejo só de microfone. And for a desire for a microphone. Quando Deus quer fazer coisas novas. When God wants to do new things. Deus levantou vidas. God arose lives. Que não aparecia na Bíblia. That did not appear in the Bible. Não tem título. They don't have a title. Mas para algo muito importante. But something very important. Olha aqui, me ouça. Hear me. Quando Deus aparece no teu deserto. When God appears in your desert. Tiago personificado. Personified. Em ser humano. In humans. Através de vida. Through lives. Era Deus aparecendo para Davi. It was God appearing to David. Através de vidas. Through lives. Ouça o que Deus está mandando eu te dizer. Listen to what God wants me to tell you. Que você seja. God wants you to be. Nesse ano de 2021. This year of 2021. A personificação divina. The divine personification. Deus quer se mostrar. God wants to show. Para vidas. To lives. Necessitadas. That are in necessity. Sem esperança. Without hope. Ele quer mostrar você. He wants to show you. Ou seja, Deus quer mostrar ele. God wants to show him. Através de você. Through you. No meio daquele deserto, no meio daquele choro. In the middle of that crisis, in the middle of the weeping. Do nada. Out of nowhere. Pensa nisso, pastor Sam. Think about this. Pensa nisso, pastora Carolina. Think about this. Do nada. Out of nowhere. Aparece um homem andando. A man walking. Davi, quem sabe, se assusta. Maybe David was shocked. Alguém chega para ele e diz, Davi. Someone says to him, David. Tá vindo alguém aí? Someone is coming to you. Quem sabe no desespero? Who knows? Maybe he was desperate. Davi se assusta. David looks. Davi tá chorando. David is weeping. Davi tá desamparado. David is without hope. E agora vem mais um atrás de mim. And now one more behind me. Mas quando ele olha. But when he looks. A mão se levanta. The hand goes up. Diga, salve meu rei. He says, look, my king. Sou eu. It's me.
Davi olha quem? David says, who are you? Por causa das lágrimas nos olhos. Because of the tears in his eyes. Ele disse, eu sou eu, Itaí. He says, I am here. Itaí. Itaí, my name is Itaí. Eu sou Itaí. I am Itaí. Sabe de uma coisa? And you know what? Essa é a primeira vez que esse nome é mencionado na biografia de Davi. This is the first time that his name is mentioned in the biography of David. Ele era um amigo do rei. He was a friend of the king. E o Itaí apareceu. And Itaí appeared. Mas quando eu leio isso, Johnny, but when I read this, Johnny, eu não vejo o Itaí chegando. I don't see Itaí appearing. Mas eu vejo Deus através de Itaí. But I see God through Itaí. Quando você toca, Johnny, when you play, Johnny, não é você tocando. It's not you that's playing. Deus tocando através de você. It's God playing through you. Quando você canta. When you sing. Quando você adora. When you worship. Quando a igreja recebe. When the church receives. É Deus. It's God. Na terra. On earth. Através de você. Through your life. Para alcançar vidas. To reach lives. Que estão na última casa. That are in the last house. Que estão na última esperança. That are in the last hope. Que estão no seu último fôlego de vida. That are in their last flame. Quando ele disse, está aí. Sabe que Deus falou comigo? You know what God spoke to me? Vai ver qual é o significado. Go see the definition. Olha, eu fiquei, Paulo, eu fiquei extasiado. Foi Deus que falou comigo. God spoke to me. Vê qual é o significado desse nome. Look at the significance of this name. Itaí. Itaí. Sabe o que é a palavra Itaí? You know what this name means? Sabe quem apareceu no meio do deserto de Davi? You know who appeared in, o amigável. In David's desert, the friend. Itaí significa amigável. Itaí means friendship. Itaí significa aquele que está sempre junto. It means that the one that is always close. Deus começou a mostrar para Davi. God showed David. No meio do teu sentimento de abandono. In the middle of your feeling of abandonment. Eu serei o Itaí na tua vida. I will be Itaí in your life. Eu serei o teu amigo na tua vida. I will be your friend. Eu vou aparecer para você. I will appear to you. Riada la basuri me canta la bagaia. Itaí podia. Ei, Itaí, Davi já não tinha mais o nome de rei. David didn't have the name of a king. Já não tinha mais power. He didn't have power anymore. Era melhor que Itaí ficasse na cidade. It was better for Itaí to be in the city. É melhor que Itaí ficasse para ficar bajulando Absalão. It would be better for him to be praising Absalom. Mas Itaí aparece. But Itaí appears. Na última casa. In the last house. No sentimento de Davi. In the feeling of David. Sabe que Davi virou para ele? You know, David turned to him. Itaí abraçou Itaí. He embraced Itaí. Não tem coisa mais gostosa. There's nothing better. No momento do teu sentimento de desespero. Than in your feeling of desperation. Edmar aparece o Itaí. Itaí comes. Para dizer eu tô contigo. To say I am with you. Eu vou te dar um abraço. I'm going to give you a hug. Davi ficou tão assim que Davi virou para ele e disse Itaí. Volta, meu filho. David said to Itaí, Itaí, go back. Olha, teu abraço para mim já me falou muito. Look, your hug to me already said everything. O teu desejo de vir me ajudar já foi grande. Your desire to help me was very great. Vai embora, Itaí. Go away. Foge, Itaí. Vai embora. Flee, go away. Eu não tenho futuro. Olha, I don't have a future. Olha o que Davi disse para Itaí. Look at what David says to Itaí. Era dizendo assim, o amigável. Say, oh my friend. Volta, amigável. Go back, my friend. Porque eu não tenho futuro. Because I don't have a future. Sabe que Itaí virou para ele? Itaí turned to him. Ele disse, olha, volta porque meu caminho não é fácil. He said, go back because my way is not easy. A vida é comigo agora, eu estou na prova. I'm in the trial. Que vá na gaia, thank you, Lord. Aramantore bacadara baixandara, o que fazer? What do you do? Tu está dizendo a verdade. You're saying the truth. Não tem esperança. There's no hope. Eu estou na prova, volta Itaí. Itaí, go back, I'm in the trial. Ele diz, sabe uma coisa, Itaí? He says, you know what, Itaí? A Bíblia relata. The Bible says. Ele não era um amigo muito tempo de Davi. He wasn't a friend of a
He wasn't a friend too long with David. Era como ele dissesse assim, Itaí, você chegou aqui agora, Itaí. Itaí, you just got here. Vai embora, Itaí. Go, go. Sabe que Itaí virou para ele? You know what Itaí said to him? Eu não vou embora. I'm not going to go away. Amigo não vai embora. A friend does not go away. Eu não tô representando a mim. I'm not presenting myself. Eu tô representando aquele que estava lá na minha casa. I'm presenting the one that is at my house. E disse, vai lá no meu filho. He says, go to my son. Vai lá nele. Go to him. Dá um abraço nele. Hug him. Aperta a mão dele. Get his hand. E diga, eu tô contigo. And say, I am with you. Sabe o que Itaí disse? You know what Itaí said? Se tu morrer, morre eu. If you die, I'll die with you. Se te enforcar, enforca me. If they hang you, I'll be hung as well. Que me interessa estar lá? What matters being there? E não ter a tua autoridade. And not have your authority. Davi ficou chocado. David was shocked. E aí Itaí começa. And Itaí begins. Sabe de uma coisa? You know what? Quem apareceu foi Deus. Who appeared was God. Mostrando para Davi. Showing David. Que ele não está sozinho. That he is not alone. Deus está mostrando para Davi. God is showing to David. Nessas visitas que Deus começou a dar ele no deserto. In the visits that God allowed for him to have in the desert. Quem era Deus na vida dele? Who was God in his life? Olha aqui para mim, querida. Look at me. Olhe, por favor, em nome de Jesus, dessa palavra. In the name of Jesus, look at this word. Todos vocês que estão me assistindo. All of those that are watching me. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Você e eu. You and I. Nós fomos chamados para sermos filhos de Deus. We were called to be sons of God. Nós não fomos chamados para ser crente. We weren't called to be Christians. Me entenda o que eu estou falando. Understand what Evangélico. I'm saying. Evangelical. Cristão. Christian. Não, nós fomos chamados para ser discípulo. No, we were called to be disciples. E o discípulo reflete a fisionomia do seu Deus. And the disciple reflects God. Quando Deus, Johnny, when God, Johnny, criou o homem limpo, created man, ele disse, he passamos. Said, we will do. Nossa imagem. We will make him according to our image. Nossa semelhança. And our image. Agora olha aqui para mim. And look at me. Então se eu e você somos chamados de filhos de Deus. If you and I are called children of God. Aonde nós pisarmos. Where we step. Aonde nós chegarmos. Where we arrive. Adivinha quem chegou? Adivinha quem chegou? Guess who gets there? A presença de Deus chegou. The presence of God has appeared. A graça de Deus chegou. The grace of God has arrived. A palavra de Deus chegou. The word of God has arrived. Através de mim. Through my life. Through your life. Lendo essa palavra, Deus estava falando comigo que ele se personificava. Reading this através word, de vidas. Reading this word, God said that he personified himself through people. De repente. Maybe. De repente. Suddenly. Itaí já está andando com ele. Itaí is walking with him. Do lado de Davi. Beside David. Se te ferir, me fere. If they hurt you, they'll hurt me. Eu tô junto contigo. I'm with you. Amigável. He's a friend. Deus escuta só isso. Listen to this. É forte. It's strong. Posso falar? Can I say it? Deus não se personifica como fofoqueiro. God does not personify him as a gossiper. Deus nunca vai se personificar em forma de divisor. God is never going to personify him through a division. Deus nunca vai se personificar em tempo de rebeldes. God is not going to personify himself in a time of rebellion. Deus se personifica Itaí amigo. God personifies himself as Itaí, a friend. 2021. Cuidado das suas amizades. Be careful with your friendships. Quem senta na tua mesa. Who sits at your table. Quem come contigo. Who eats with you. Quem caminha contigo. Who walks with you. Porque você pode ter Aitofel. Because you can have Aitofel. Aitofel, that's the name, Aitofel. Oh, you can have Aitofel. Depois você vai ler os que se rebelou e ficou com Absalão. After you look at those that say with Absalom and they rebelled. Ou pode dizer, eu sou Itaí. Or you can say, I'm Itaí. Ah, eu sou Itaí, dependente do que for, eu sou Itaí. No matter what, I'm Itaí. Eu sou aquele que tô junto. I'm the one that's close. Eu reflexo o meu Deus. I reflect my God. E agora Davi continua andando. And now David continues walking. Chorando. Weeping. E de repente. And suddenly.
valley. Alguém chega para ele. Someone comes to him. E grita para ele. And yells at him. Davi. David. Tem mais duas pessoas vindo correndo atrás de nós. Two more people are running after us. Aí Davi começa, ai meu Deus. And David says, oh my God. Duas pessoas. Two more people. Carolina. Caroline. Imagine, já está com medo. Imagine, he's already fearful. E agora mais duas pessoas correndo atrás. And now two more people with him. Davi. David. Duas pessoas correndo. Two people running. E Davi. And David. Já olha. Looks. Chorando. Weeping. Chorando. Weeping. E ele grita, quem é vocês? And he yelled, who are you? Os dois gritaram. The two yelled. Eu sou Zadok. I am Zadok. Eu sou Abiatar. I am Abiatar. E ele disse, quem? And he says, who? Zadok e Abiatar. Zadok e Abiatar. O que vocês estão fazendo aqui? What are you doing here? E eles abraçaram Davi. And they hugged David. Sabe o que eles vieram trazendo? You know what they brought? Carregando a arca. Taking the ark. Os dois carregando a arca. Two of them were bringing the ark. A arca da glória de Deus. The ark of the glory of God. A arca da presença de Deus. The ark of the presence of God. Sabe o que significa Abiatar? You know what Abiatar means? Abiatar, que significa Deus é Pai. It means God is a Father. E sabe o que significa Zadok? And you know what Zadok means? Justiça e retidão. Justice and retribution. Olá, Masurimi Kwamanai. Olha você que está me ouvindo. You that are hearing me. De repente 2020 não foi um ano tão bom para você. Maybe 2020 wasn't a great year for you. Ou os últimos anos não têm sido bom para você. Or maybe the last couple of years have not been good. Olha como Deus chega. Look how God appears. Manda dois homens. He sends two men. Para falar com ele, Rose. To speak to him, Rose. Personificado. Personified. Presença de Deus. The presence of God. O primeiro que aparece. The first one that appears. É o amigável. He's the friend. Agora olha só. Now look. Apareceram dois homens. Now there were two men. Olha só o que o nome deles dizia para Davi. Look what their name said to David. Deus mandou-nos aqui. God sent us. Para avisar. To tell you. Que você é justiça. That you are justice. Deus é um Deus de justiça. God is a God of justice. E Deus é um Deus de retidão. And he's a God of retribution. Eu quero saber quando você tiver em problema. I want to know when you're in a problem. Quem vai aparecer no teu deserto? Who's going to go in your crisis? Quem vai aparecer no por isso? Who's going to appear in your desert? É por isso que eu tô dizendo. That's what I'm saying. Quem é que você anda? Who do you walk com with? Quem você se associa? Who do you associate com yourself quem você with? Se ajunta? Who do you get together with? É que vai aparecer no teu momento. That's the people that are going to appear. De problema. In your time of problem. De tragédia. Of tragedy. De solidão. Of solitude. Quem aparece? Who appears? Primeiro o amigo apareceu. First one was the friend. Agora justiça e retidão aparece. Now justice and retribution. 2021. 2021. Tem amigos Zadok. There is a friend Zadok. Tem amigo Abiatar. There's a friend Abiatar. Porque no teu momento difícil. Because in your difficult time. São eles que vão aparecer. Those are the ones that are going to appear. Zadok se apresenta com a arca. Zadok gets there with the ark. Junto com Abiatar. Together with Abiatar. Sabe o que significa Abiatar? You know what Abiatar means? Deus é pai. God is a father. Itaí é amigo. Itaí is a friend. Zadok é justiça e retidão. Zadok is justice. Mas Abiatar ele está dizendo, Deus mandou te dizer. But Abiatar is saying, God is telling you. Através da minha vida. Through my life. Através da minha amizade. Through my friendship. Que ele é pai. That he is a father. Ele sabe que você está no deserto. He knows that you're in a crisis. Mas tudo é justiça. But I'm a justice. Lê a retidão. And retribution. E também Deus é pai. And also God is a father. E botaram, olha só isso, olha só isso. Look at this. Olha só isso. Olha só isso, igreja. E eles disseram. And they were saying, Davi, David, a partir daqui nós vamos para onde? Starting here, where are we going? Nós vamos contigo. We're going with you. Davi se assusta. David is shocked. Davi agradece. David thanks Zadok. Agradece Abiatar. He thanks Abiatar. Mas ele disse assim, olha, irmão, se você tem dúvida, if you have a doubt, você que me ouve, you that hear me, se você tem alguma dúvida, if you have some kind of doubt, por causa de quê? Because of what? Leca, irmã dos anjos, irmã Paulina, irmão Ricardo, irmã Rosângela, irmã Natália e presbítero Rodney, irmão William, irmã Marina, all those that are watching me,
Se alguém tem alguma ou tinha alguma dúvida. If someone had some kind of doubt. Porque Davi era um homem segundo o coração de Deus. Because David was a man according to God's heart. Porque Davi quando fugiu de Absalão. Because when he fled from Absalom. Ele fugiu para proteger o povo. He fled to protect the people. Contra uma guerra civil. From a civil war. Davi é homem de guerra. David is a man of war. Davi quer e sabe como lutar. He knew how to fight. Ele já venceu vários exércitos. He already had overcome many armies. E não ia vencer seu filho. And wouldn't he overcome his son as well? Mas a questão não é vencer. But the question is not overcoming. É saber quantos irmãos iam morrer. It's knowing how many brothers would have died. Sabe o que isso me ensina? You know what this teaches me? Davi está dizendo. David is saying. Irmão não pode brigar com irmão. Brother cannot fight against brother. Eu prefiro fugir. I would much rather flee. Do que mostrar a minha força. That to show my strength. Minha autoridade. My authority. Matando meu irmão. Killing my brother. Não, ele disse não. He says no. Não, eu fujo. No, I'll flee. Mas não mato meu irmão. I will not kill my brother. Eu não vou botar ele no chão. I'm not going to put him on the ground. Agora quando ele vê Carolina, olha só isso. So when he sees this Caroline, look at this. Ele disse Zadok. He says Zadok. Abraçou Zadok e chorou com Zadok. He embraced them, wept with him. Abraçou Abiatar, agradeceu Abiatar. Hugging Abiatar, thanking him. Mas ele disse Rose. But he said Rose. Vocês dois não podem me acompanhar. You two cannot follow me. Como não? Why? Eu quero te acompanhar. I want to follow you. E ele disse, e com quem vai ficar a arca? And he says, who's gonna take the ark? A arca representa a glória de Deus. The ark represents the glory of God. Olha o que Davi fala. Look what David says. A arca não é minha. The ark is not mine. A arca é do povo. The ark is of the people. Eu não posso querer levar para mim. I cannot take it for myself. Aquilo que pertence ao povo. That which belongs to the people. Te amei te ver, Abiatar. Eu amei te ver. I'm loving seeing you. Deus é pai. God is a father. Imagine ele falando, Rose, conversando com os dois amigos. Imagine speaking with the two friends. Obrigado por ter vindo, justiça e retidão. Thank you for coming, justice and retribution. Obrigado por ter vindo, Deus é pai. Thank you for coming, God is a father. Olha os amigos que Davi tinha. Look at the friends that David had. Ele disse, vou te pedir uma coisa, Zadok. He says, I'm going to ask something of you, Zadok. Eu vou te pedir uma coisa, Abiatar. I'm going to ask something of you, Abiatar. E eu quero que vocês me obedeçam. And I want you to obey me. Que o senhor quer? What do you want? Ele disse, bota a arca no ombro. He said, put the ark on the shoulder. E leva de volta para a cidade de Jerusalém. And take it back to the city of Jerusalem. Porque eu não sou dono das ovelhas. Because I am not the owner of the sheep. Eu sou pastor de ovelhas. I am a pastor of the sheep. Mas não dono da ovelha. But not the owner. Eu prego a glória. I preach the glory. Mas não sou dono da glória. But I am not the owner of the glory. Eu prego a graça. I preach grace. Mas eu não sou dono da graça. But I am not the owner of grace. Eu não quero que na minha biografia. I don't want in my biography. Olha, pode até estar registrado o meu pecado. My sin is registered, yes. Mas de dividir a glória, não. But to divide the glory, no. Dividir a igreja, não. Divide the church, no. Dividir o corpo de Cristo, não. Divide the body of Christ, no. Matar o meu irmão, não. Killing my brother, no. Leva a arca de volta. Take the ark back. A arca é de Deus. The ark is of God. O povo é de Deus. The people are of God. Atenção, divisores e rebeldes. Look, dividers. Cuidado. And rebels. Be careful. Quando os querem levar aquilo que não pertence a eles. When they want to take what does not belong to them. Os amigos de Davi apareceram para ele. The friends of David appeared to him. Nos piores momentos de Davi. In the worst moments of David. A pergunta é, quem temos sido nós? The question is, who are we? Nos momentos difíceis dos nossos irmãos. In the difficult times of our brothers. Olha só. Davi sabia que a arca não lhe pertencia. David knew that the ark wasn't his. E ele disse, volta ela para o lugar de Deus. And he said, bring it back to the place of God.
Só em você aparecer para mim justiça e retidão. Just you appearing to me, justice and retribution. Só você aparecer para mim, Deus é Pai. Just you appearing, God is a Father. Eu serei eternamente grato. I will be eternally grateful. Enquanto vida eu tiver. And while I have life. Eu vou lembrar de Itaí. I will remember Itaí. Eu vou lembrar de Zadok. I remember Zadok. Eu vou me lembrar de Abiatar. And I will remember Abiatar. Mas leva a arca de volta. But take the ark back. E agora eles voltaram. And now they returned. E a Bíblia diz no Salmo 15, no capítulo 15, versículo 30. Now he says in chapter 15, verse 30. E subiu Davi. And David went up. E seguiu Davi a encosta das oliveiras, subindo e chorando. Tinha a cabeça coberta, caminhava de descalço, e todo o povo que ia com ele tinha de cabeça coberta, e ele subiu chorando. But David went up the ascent of the Mount of Olives, weeping as he went, barefoot and with his head covered. And all the people who were with him covered their heads, and they went up weeping as they went. Escuta só isso. Listen to this. Momento difícil. In a difficult moment. Fugindo. Fleeing. Chorando. Crying. Mas subindo. But going up. O que mais fala comigo? You know what this says to me? É que ele dizia, ele ia subindo e chorando. That he went up and he cried. A encosta das oliveiras. Near the ascent of the Mount of Olives. Do monte das oliveiras. The Mount of Olives. Tava para ver Jerusalém. He could see Jerusalem. Ele olhava para Jerusalém. He would look to Jerusalem. Chorava, oh, Jerusalém. He would weep, oh Jerusalem. Mas o momento agora não é para estar lá. But the moment's not to be there. E ele ia subindo uma montanha. And he would go up the mountain, chorando, weeping. Oliveira lembra de óleo. The olives, we remember olive oil. Oliveira significa sacrifício. Olives mean sacrifice. Subindo e chorando. Going up and crying. Mas subindo o monte das oliveiras. But going up the Mount of Olives. Eu posso estar fugindo. I can be fleeing. Mas não deixo o cheiro da oliveira. But I will. Eu posso estar fugindo. I can flee. Mas não vou subindo. But I'm going up. Com o cheiro da oliveira. With the smell of the olives. Com o cheiro do óleo. With the smell of the oil. Eu tô subindo. I'm going up. Eu posso estar em problema. I am in a problem. Mas eu não tô descendo. But I'm not going down. Eu posso estar em crise. I can be in a crisis. Mas eu tô subindo. But I'm going up. Subindo e chorando. Going up and weeping. Mas eu tô subindo. But I'm weeping. I'm going subindo up. E chorando. I'm going up and weeping. Mas eu tô subindo. But I am going Deus up. Deus manda te dizer alguma coisa God nessa manhã. God is telling you something this morning. Você pode estar sofrendo. You can be suffering. Você pode estar chorando. You can be crying. Mas não para de subir. But don't stop going up. Mas não para de subir. Don't stop going up. Os amigos estão chegando. The friends are arriving. Deus está chegando. God is arriving. E agora? And now. Subindo e chorando. Going up and weeping. E de repente. And suddenly. De repente. Suddenly. Alguém grita de novo. Someone yells again. Vem alguém correndo aí, Davi. Someone's running to us, David. Diz, meu Deus, quem é? And he says, who is it? Meu Deus, quem é? Oh my God, who is it? E quando ele chega, and when he gets there, alguém grita para ele. Someone yells to him. O versículo 37. Verse 37. Desculpa aqui. Eu tô. 2 Samuel diz o seguinte. 2 Samuel says. Uzá chama, ele disse, sou eu, Davi. Ele disse, quem? Uzai. He says, David, it's me. Who is it? David, it's me. Hushai. E ele disse o seguinte. Sabe como é que apareceu ele? You know how he appeared? Hushai appears. Todo rasgado. All with his clothes descalço, ripped. Barefoot. Cinza na cabeça. Ashes on his head. Dizendo Davi. Saying David. Eu vim atrás. I'm coming behind you. Você tá fugindo. You're fleeing. Eu vim aqui te dizer. I'm coming here to tell you. Quem é Uzai? Who is Hushai? Quem é Uzai que aparece? Quem é? Who is Hushai that appears? A Bíblia chama de o amigo de Davi. The Bible calls him the friend of David. O amigo de Davi. The friend of David. Mais um amigo chega. One more friend appears.
E sabe de uma coisa? And you know what? Sabe o que significa Uzai? You know what Hushai means? Deus falou, procura saber o que é. Says, look and find out what it means. Significa Deus tomou em conta. It means that God has taken into account. Olha a mensagem que ele leva. Look what the message that he brings. Ele chega perto de Davi. He comes close to David. Olha a Carolina, o nome dele. Look at Caroline, his name. Deus tomou em conta. God has taken into account. Deus está anotando tudo o que está acontecendo contigo. God is writing down everything that is happening. Deus está mandando te dizer. God is telling you tonight. Que ele está anotando tudo. That he's writing down everything. Eu vim representando meu Deus. I come representing my God. Eu vim me encontrar contigo. I come here to encounter you. Dizendo que ele está tomando tudo isso em conta. Saying that he's bringing into account. Isso não vai ficar assim. This is not going to stay like this. Isso não vai ficar assim. This is not going to stay like this. Isso não vai ficar assim. This is not going to stay like this. He's taking into account. Agora, em nome de Jesus. Now in the name of Jesus. Eu já tô terminando. I'm ending it. Agora Uzai. Uzai. Ele disse o seguinte. He's saying to this. Faz o seguinte, Uzai. Do this, Uzai. Já que você é o amigo. Now that you're my friend. Meu amigo. My friend. Que representa que Deus está tomando conta. That represents that God is taking into account. Você vai ficar melhor na cidade. You're going to be better off in the city. Do que comigo. Than with me. Como Davi? How David? Olha como é que Davi era inteligente. Look how David is smart. Ele disse: você, o teu nome já me diz tudo que Deus quer falar comigo. He says your name already tells me everything that God wants to say to me. Que Deus está tomando tudo em conta. That God is taking everything into account. Então você vai ser melhor me ajudando lá. And so you're going to be better off helping me there. Do que aqui. Than here. Vai observando tudo. Go observe everything. E vai escrevendo tudo e mostra para Deus. And write everything and show it to God. Uau! E ele virou e disse: assim será feito. And he says, and this will be done. Uzai ficou como um agente de Deus. Hushai was an agent of God. Infiltrado no palácio. Infiltrating the palace. Tomando conta. Em conta de tudo. Taking into account everything. A serviço do próprio rei Davi. In the service of King David. Agora, olha só. And now look. E a palavra de Deus diz que ele continua andando. And the Bible says that he continues on walking. Continua chorando. Weeping. Continua fugindo. Fleeing. E de repente. And suddenly. Aparece. O quarto grupo de amigos. The fourth group of friends. Quarto grupo de amigos. The fourth group of friends. E de repente quando alguém grita. And suddenly when someone yells. Davi. David. Vem duas pessoas um pouco. Tem três pessoas atrás de nós. There are three people behind us, David. E eles estão numa cavalgadura. Davi olhou para trás. David looks back. Mas disse, quem será dessa vez que está vindo? He says, who is it going to be now? E Davi grita lá de trás. And David yells from back there. Quem são vocês? Who are you? Os três levantam a mão. Three of them raise up their hands. E diz, sou eu, sobe. It's me, sobe. O outro gritou, sou eu, Maqui. It's me, Maqui. E o terceiro diz, com a voz mais pesada, eu sou o Barzilai. And with an older voice, he says, I am Barzilai. Um homem de 80 anos. A man of 80 years of age. Quando Davi ouviu, disse, quem? Sobi, Maqui, Barzilai. David said, who are you? Sobi, Maqui, Barzilai. Ele disse, eu não acredito. He says, I don't believe it. Quem tá viajando agora sou eu. Now I'm imagining right quem now. Quem tá viajando sou eu. I'm traveling in the story. Quando eu falo essa palavra aqui. When I say this word. Deus me faz lembrar. God makes me remember. Do pastor José Satiro. Of Pastor José Satiro. Lá na Colômbia. There in Colombia. Ele tava, tinha recém-chegado como missionário. He was there as a missionary in Colombia. Nós falamos sobre ele um dia desse. And we spoke to about him a couple days ago. Ele disse que o pastor José Satiro estava na Colômbia. This pastor was in Colombia. Isso, já quase 50 anos atrás. And this was almost 50 years ago. Então você imagina Cúcuta, Colômbia. So imagine Colombia. Mais de 40, quase 50 anos atrás. Almost 50 years ago. Diz que o pastor José Satiro. This pastor. Quietinho. Calm. Comendo só comida colombiana.
que é boa. Only eating Colombian food, which is good. Mas não é a comida que ele costumava comer todo dia. But it was not the food that he was used to every day. Aí ele começou a sentir saudade da culinária da terra dele. So he started to miss the food of his land. Chegou o momento que ele estava orando. There was a moment when he was praying. E ele começou a orar assim. And began by praying like this. Deus. God. Ai, que vontade de comer. Oh, what desire I have. Uma dobradinha, uma buchada. A Brazilian dish. Quem é brasileiro e nordestino sabe. Uma buchada. Olha o que o pastor José Satiro deu vontade de comer. Look what this pastor wanted to eat. Those that uma are from buchada. The north. É igual alguém chegar aqui 50 anos atrás querer comer mofongo. Não vai achar nunca. Se hoje é difícil, imagina antes. E ele diz: ai, que vontade, Deus, orando para Deus, orando. Ai, que vontade, Deus, de comer uma comida da minha terra, uma buchada. Praying to God, he said, oh God, how I miss the food of my land. E o tempo passou. And the time went passing. As semanas passaram. And weeks passed. De repente, uma mulher da igreja. Suddenly, a woman of the church. Uma mulher que tinha uma posição bem elevada. Who had an elevated position. Falou para ele assim: Pastor José Satiro. Said to him, Pastor. Eu quero que o senhor vá jantar na minha casa. I want you to have dinner at my house. E ele disse: vou, minha irmã. And says, I'll go, sister. Quando ele chegou, when he got there, ele entrou dentro de casa. He got inside the house. Ele já começou a sentir o cheiro. He began to smell. Não, ele disse: não acredito. He says, no, I don't believe it. Eu não acredito. I don't believe it. Eu não acredito que cheiro é esse. I don't believe what smell is this. A mesa estava robusta. There, the table was there. A mesa estava linda e maravilhosa. It was beautiful. Uma grande panela no meio. A great dish in the middle. A mulher disse: dá uma olhada aqui, Pastor José. Said, look at here, Pastor. E quando ela abriu a panela, and when she opened that, era uma panela cheia de buchada. It was that dish that he wanted to eat. E ela disse: eu não acredito. And he says, I don't believe it. A mulher disse. The woman said. Deus falou para mim. God spoke to me. É o meu filho que comer uma comida da terra dele. My child wants to eat a food of his land. Ele quer comer uma comida da terra dele. He wants to eat a food of his land. E ela disse: Pastor José. And she said, Pastor José. A comida não é fácil. The food is not easy. Mas eu levei um mês tentando achar um brasileiro que cozinha isso. But I, for 1 month, I tried to find this dish. E ele achou. And she found it. O cozinheiro. The man that cooked that food. De Pernambuco. From Pernambuco. Cozinheiro que sabia fazer buchada. A chef that knew how to make that dish. Imagine. Imagine with me. Como é que não saiu o pastor naquela noite? How the pastor was that night? Matou a saudade. He ate a lot. Sabe o que eu quero dizer com isso? And you know what I want to say with this? Quem falou isso é eu. Eu é que está falando, não é Deus. I'm saying this. God is not saying this. Eu quero crer. I want to believe que Davi fugindo, that David fleeing já vários dias, many days no meio do deserto, in the middle of the desert, e de repente, and suddenly, Rose, Tiago, Kerry, irmãos, Chris, William, Natália, olha só isso, vê se faz sentido. Those that are watching me. Irmã Alessandra, irmã Ana Paula Silva, irmã Rosângela, irmã Amália, Davi, David. No meio da sua tribulação. In the middle of the tribulation. Que será que ele estava comendo? What was he eating? O que será que ele estava comendo? What was he eating? Você já parou para pensar nisso? Have you ever thought about this? Que quem está fugindo não leva a cozinha. That who is fleeing does not take a kitchen. E a partir dos dias e agora? And what now? Quem está falando sou eu. I'm saying this. E Davi chegou e disse: ai, que desejo que eu tenho. And David says, oh, what desire I have. De comer uma comida. To eat a dish. Em vasilhas de barros de Jerusalém. In a dish in jars of clay of Jerusalem. Ah, que vontade que eu tenho. What desire I have. De comer um trigo. To eat flour. Cevada, farinha. Ai, a minha mente está sendo dominada por grão tostado. My mind is being dominated by wheat. Favas e lentilhas. Lentils. Mel. Honey. Coalhada. Yogurt. Yogurt. Ovelha. Sheep. Queijo. Cheese. E ainda de queijo de gado. And cheese. De vaca. From the cow. Olha que interessante. Look how interesting. Ele estava desejoso de comer queijo.
who is desiring to eat cheese from a cow. E de repente, and suddenly, esses três gritaram lá de trás, somos nós, Davi. These three yelled, it's us, David. Ele disse, o que que houve? It says, what happened? Nós estávamos lá em Jerusalém. We were in Jerusalem. De repente, Deus se acordou. Suddenly, we awoke. Sabe quantos anos tinha Barzilai? You know how many years Barzilai? 80 anos. He had 80 years of age. Sabe o que que ele podia dizer? You know what he could say? Eu já tô velho. I'm old. Arrume outro Deus. Find someone else, God. Arruma outra pessoa mais nova. Find someone else that's younger to help him. Eu já tô com 80 anos. I'm 80 years old. Mas ele disse, Deus nos acordou. But he said, God awoke us. Sabe qual era os nomes dele? You know what were their names? O primeiro, Sobi. Sobi. Glorioso. Glorious. Maqui. Maqui. Valoroso. Valiant. Barzilai. Barzilai. Homem de ferro. A man of iron. Homem de ferro. Man of iron. Olha quem chegou para ajudar Davi. Look who comes to help David. E o homem de ferro. A man of iron. Tinha 80 anos. Had 80 years of age. E ele chegaram e disse, Deus falou comigo. And said, God has spoken to me. Leva uma comida pro meu filho. Take a dish to my son. Povo. And to the people. E olha, tendo olha agora. Tendo Barzilai chegado a Manaim. Then Barzilai arriving in Manaim. Sobi, filho de Naas. Sobi, son of Naas. Maqui, filho de Amiel. Maqui, the son of Amiel. E Barzilai, o giledita. And Barzilai. Olha o que eles trouxeram. Look what they brought. Eles levaram camas. They took beds. Bacia. Jars. Panela de barro. Panela, I forgot. Pots, thank you. Trigo, wheat, cevada, flour, farinha, flour, grão tostado, fava, lentilha, lentils, mel, honey, iogurte, yogurt, ovelha, sheep, e queijo de vaca, and cheese of cow, e queijo de vaca, and cheese from a cow. Fala lá, Deus falou para mim, leva queijo. God spoke to me, said, take cheese. Mas leva queijo de vaca. But cheese of a cow. Porque o meu filho quer comer queijo de vaca. Because my son wants to eat the cheese of a cow. Sabe o que eu quero te finalizar e te dizer? You know what I want to tell you? No meio da tua angústia. In the middle of your anguish. No meio do teu problema. Of your problem. Deus ainda ouve a tua oração. God hears your prayer. Deus ainda sabe o teu desejo. God has your desire. Deus sabe qual é o teu sonho. God knows your dream. Deus sabe qual é o teu projeto. God knows your purposes. E ele vai usar vidas. And he's going to use lives. Para levar para você. To take it to you. O glorioso vai chegar. The glorious one is going to arrive. O homem de ferro vai chegar. The man of iron is going to arrive. O valoroso vai chegar. The valiant person is going to arrive. E os três chegaram para servir Davi. Pode vir, louvor, me ajuda. Worship, you can come. And these three people came to help David. Pastor, que palavra é essa? What word is this, pastor? Esse é o Deus no meio da pandemia com você. This is the God in the middle of the pandemic with you. Escuta o que eu vou te dizer. Listen to what I'm going to tell you. Isso é só para quem crê. This is only for the ones that believe. Vou repetir, só para quem crê. Only for those that believe. Olha para mim. Look at me. Neste ano. In this year. Você será mais... Realmente, hein? Vivendo o novo de Deus. Living the new of God. Sendo a pessoa que Deus quer. Being the person that God wants. Para chegar para aqueles que estão problemáticos. To encounter those that are problematic. O que Deus está dizendo é o seguinte: eu quero que tu me represente. What God is saying is, I want you to represent me. No meio da vida de pessoas que precisa saber quem sou eu. In the middle of lives that need to know who I am. E ele vai saber quem sou eu. And they're gonna know who I am. Através de você. Through you. Através de você. Through you. Eles vão saber quem sou eu. They're gonna know who I am. Através de você. Through you. Escuta o que eu vou te dizer. And listen to what I'm going to tell you. Este ano de 2021. The year of 2021. Será o melhor ano. Will be the best year. Que você nunca teve. That you never had. Você vai chegar até dizer. You are going to say. Bendita pandemia. Blessed pandemic. Que me mostrou quem é Deus na minha vida. That showed me who God is in my life. Que pediu para me mostrar quem é Ele através de mim. And asked me to show who He is through me. Assim eu profetizo em nome de Jesus. And in this way I prophesy in Jesus' name.
Sabe o que Deus quer? You know what God wants? Unidade da sua casa. Unity in his house. Unidade na sua igreja. Unity in his church. Nos membros. In the members. Família. Families. Liderança. Leaders. E ministério. And ministry. O que Deus quer? What God wants? É que cada de nós. That each one of us. Nós venhamos ser Uzai. That we would be. Zadok. Zadok. Abiatar. Abiada. Itaí. Itaí. Sobi. Sobi. Maqui. Maqui. Barzilai. And Barzilai. Na vida de outras pessoas. In the life of other people. Não aqui, não quero dizer que sou melhor do que ninguém, e não sou. I don't want to say here that I'm better than anyone, and I'm not. Mas olha aqui para mim. But look at me. Tem certo momento da minha vida, eu vou abrir para você, vou confessar como pastor. I'm going to confess to you as a pastor. There's moments in my life. Para você que está me ouvindo. And to you that are watching me. Tem vezes que eu recebo pessoas para conversar. There are people that I receive, people that want to speak. Posso falar a verdade? Can I be true? Tudo que eu precisava. Everything that I needed. Às vezes era um aperto de mão. Was someone to shake my hand. O pastor tava precisando de um abraço. The pastor was needing a hug. O pastor tava precisando de um Itaí. The pastor was needing an Itaí. Mas de repente quem aparece para mim é um Davi. But suddenly who appears to me is David. Como assim, pastor? What do you mean, pastor? Cheio de necessidades. A person full of necessities. No meio da minha necessidade. In the middle of my necessity. Oriada caso de que vanabashai. Igreja, ou a gente entende que somos igreja, ou a gente vai ficar jogando tempo fora e mais ano de perdição. We need to know that we are the church, or we're gonna lose this year. Sabe qual era às vezes a minha vontade? You know what were my desires sometimes? Passar. To go. Pastor, se eu tenho tempinho, a minha vontade é dizer não. Pastor, do you have a time? Sometimes I want to say no. A minha vontade. My desire. Chegou algumas vezes de nem atender. Não é atender, nem querer. I did not want to even pick up the phone. Não querer atender. Not wanting to pick up. Eu estou sendo sincero, porque pastor mentiroso não prevalece. I want to be true because a pastor that lies does not prevail. Mas sabe o que Deus falava comigo? But you know what God would say to me? Eles precisam ver quem sou eu. They need to know who I am. Através de você. Through you. Então eu botava para trás meu problema. So I would put my problem aside. Eu botava para trás o meu título. I would put my title aside. Eu botava para trás as minhas dificuldades. I would put it beside my difficulties. E dizer, que eu posso te servir? And say, how can I serve em que you? Que eu posso te servir? How can I serve you? Em que eu posso te servir? How can I serve you? Porque nós fomos chamados. Because we were called. Para chegar diante do necessitado. To go to the to those who have necessity. E nós temos nome. And we have a name. O nosso nome vai dizer quem somos nós. Our name is going to say who we are. Na frente do necessitado. In front of the person with necessities. O glorioso apareceu. The glorious one appeared. O valoroso apareceu. The valiant one appeared. Barzilai apareceu. Barzilai appeared. What is our name? Qual é o teu nome? What is your name? Que aparecerá? That will appear. Na crise. In the crisis. Escuta o que o Senhor está falando comigo. Listen to what the Lord is saying to me. Não foi Davi, o rei, que apareceu para eles. It wasn't David, the king, that appeared to them. Foram os amigos que apareceram para o rei. It was the friends that appeared to David. Davi já tinha lutado tantas lutas. David had battled so many. Tantas guerras e ganhado. So many wars and he won. Em favor deles. In favor of their lives. Agora era eles. Now it was them. Que vinha se encontrar com Davi. That appeared to David. Na sua guerra com Deus. In his war with God. Que
Quem somos nós? Who are we? Qual é o nome que nós aparecemos? What is the name that represents us? Eu quero falar rapidamente quatro verdades sobre os amigos. I want to say four truths que precisamos e que devemos ser. That we need to have and that we need to be. Primeiro, the first one. Escuta só. Listen. Amigos torna-se um herói. Amigo torna-se essencial. Friends turn essential. A Bíblia diz que no meio da nossa angústia, in the middle of our anguish, surge amigos. There are friends que são muito mais às vezes que irmãos. That are much closer than brothers. Primeira coisa. The first thing. Os amigos não são opcionais. Friends are not optional. Amigos são essenciais. Friends are essential. Escuta uma coisa que eu vou te dizer. Listen to what I'm going to tell you. Não existe substituto para amigo. There is no substitute for friends. Não existe. It does not exist. É igual uma mãe. It's like a mother. Perdeu é órfão, não tem substituto. When you lose it, you're an orphan. There's no substitute. Perdeu é órfão, não tem substituto para mãe. There's no substitute for a mother. Não tem substituto para pai. There's no substitute for a father. Não tem. There is none. Cultive amigos. Cultivate friends. Porque amigo não tem substituto. Because friends don't have, there's no substitute for friends. Os amigos são essenciais. Friends are essential. Segundo. Second place. Amigos não são automáticos. Friends are not automatic. Precisa ser cultivado. They need to be cultivated. Vou repetir. I'm going to repeat. Amigo não é mecânico. Friends are not mechanical. É cultivar. They're cultivated. É igual amor. It's like love. É igual planta. It's like a plant. Tem que cuidar. You need to take care of it. Quando você cuida do seu amigo, when you take care of your friend, ele estará sempre perto de você. He will always be close porque to you. Amigo é insubstituível. Because a friend is without substitute. Olha só, a Bíblia diz em Provérbios 18:24. The Bible says in Proverbs 18:24. O homem que tem amigos, a man that has friends, deve se mostrar amigável. Will be a friend. Terceiro. Third place. Os amigos não são neutros. Friends are not neutral. Amigos não são neutros. Friends are not neutral. Itaí não é neutro. Itaí is not neutral. Usai, Abiatar não é neutro. They're not neutral. Eles se envolvem. They involve themselves. Eles estão juntos. They develop. They're no together. No momento bom ou no momento ruim, William. In a good moment or a bad moment. Amigo não é neutro. A friend is not neutral. Amigo é Itaí. Friend is Itaí. Eu vou contigo. I'm going to go with you. Se me ferir, me fere também. If they hurt me, they'll hurt you as well. Por quê? Eu não sou teu amigo neutro. Because I'm not your neutral friend. Seja amigo verdadeiro. Be a true friend. Agora cuidado com quem você vai se juntar. Now be careful who you are going to cuidado be with. Quem se chama de seu amigo. Be careful who you call a friend. Porque para falar a verdade, companheiro, colega tem muito. Because you can have many acquaintances. Mas amigos não são muitos. But not a lot of friends. Cuidado com aqueles que sentam na sua mesa. Be careful of those that sit on your table. A Bíblia diz que as más companhias corrompem os bons costumes. The Bible says that bad company corrupts good character. Eu tô te falando como pastor. I'm saying to you as a pastor. Apacentador. As a shepherd. Para dizer para você. To say to you. Deus manda te dizer. God is telling you. Quero fazer coisas novíssimas na sua vida. I want to do new things in your life. Mas vai ter pessoas que você vai ter que se separar. But there are going to be people that you have to separate estão yourself from. Estão sendo nocivo na sua vida. They're being a barrier in your life. Estão sendo tóxico para você. They're being toxic. Não insista em amizade tóxica. Don't insist in a toxic relationship. Não insista em quem não te valoriza. Don't insist in people that do not value you. Amigos não são neutros. Friends are not neutral. Não são automáticos. They're not automatic. Amigo causa impacto na vida do outro amigo. A friend will make an impact in the other friend's life. Para finalizar. And to finalize. As amizades têm vários níveis. Friendships have many levels. Algumas impactam muito mais. Some impact much more. Mas uma coisa eu quero te dizer. But one thing I want to tell you.
Nós não estamos falando de conhecidos. We're not speaking about people that we just know. Nós não estamos falando de colegas. We're not speaking about acquaintances. Nós não estamos falando de companheiros. We're not speaking about companions. Nós estamos falando de amigos. We're speaking about friends. O que salvou Davi? What saved David? Foi os amigos. Were his friends. E logo após. And right after. Esses amigos aparecer. These friends appearing. Deus deu vitória para Davi. God gave victory to David. Mas mostrou para Davi. But showed David. Que ele tem amigo no deserto. That he had friends in the desert. Deus mostrou para Davi. God showed David. Que ele é Deus. That he is God. No deserto dele. In his desert. E Deus mostrou para Davi. And God showed David. Apareceu para Davi. Appeared to David. Através de amigos. Through friends. Coisa mais difícil é Deus mandar um anjo, e ele manda. The most difficult thing is for God to send an angel, mas but he does send. Mas muitos anjos ele vai mandar como amigos. But a lot of angels he's going to send as friends. Davi comeu tudo que ele tinha vontade de comer. David ate everything that he desired to eat. No meio do deserto. In the middle of the crisis. Porque tinha amigo. Because he had a friend. Deus ainda levanta, escuta isso, gente. Essa palavra é powerful. Deus não levanta qualquer um. God does not just raise up anyone. Deus só levanta pessoas com quem ele pode contar. David, God only raises up people that he can count on. Todos eles apareceram para Davi. All those appeared to David. Como amigos. As friends. Era Deus personificado através dos amigos. It was God personifying himself through friends. A Bíblia diz que aquele que quiser fazer amigo dos ímpios do mundo se faz inimigo de Deus. The Bible says that those who are friends with the world, with the people of the world, are enemies of God. Por isso, querido, no precioso nome de Jesus. And so, by the precious name of Jesus. Barzilai poderia ter dito. Barzilai could have said. Tô velho. I'm old. Eu já fiz a minha parte quando era novo. I did my part while I was young. Agora tô aposentado. But now I'm retiring. Não. Barzilai foi no deserto. Barzilai went to the desert. Olha o que Deus quer mostrar para ele. Look what God wants to show him. Velho no físico. Old in the physical realm. Mas amigo de ferro. But a friend of iron. O nome dele era homem de ferro. His name was iron, man of ainda iron. Ainda que teu corpo. Even though your body. Pode estar se descompondo pela velhice. Could be aging. Mas teu nome leva o nome de Deus. But your name brings the name of God. A tua amizade é insubstituível. Your friendship is does not have substitution. Para me terminar. And for me to end. Quando antes de Davi morrer, eu não quero entrar porque vai levar tempo. Before David dies, and I'm not going to go into this. Ele virou para Salomão. He looked to Solomon and said. Cuida da família de Barzilai. Take care of Barzilai's family. Cuida da família de Barzilai. Take care of the family of Barzilai. Porque ele a mim apareceu no meu deserto. Because he appeared in my desert. Enquanto você for rei, Salomão. And while you're a king, Solomon. Não vai faltar nada para a família de Barzilai. Nothing's going to be in lack. Escuta só isso, eu vou terminar. Quando eu sou amigo de Deus. When I am a friend of God. Quando eu sou amigo dos amigos de Deus. When I am a friend of the friends of God. A minha geração é abençoada pelo Deus. My generation is blessed by God. Por aquilo que eu faço pelos meus amigos. Because of what I do for my friends. Que são amigos de Deus. That are friends of God. Essa palavra Deus quer te dizer o seguinte, querido. God wants to say to you, my friends. Deus te chamou nesse ano. God called you this year. Para ter um nome. To have a name que represente Deus, that represents God, na necessidade das vidas, in the necessities of others. Esse será o teu nome. This will be your name. Esse será o novo de Deus. This will be the new of God. O que você pode adicionar nas vidas daquele que Deus quer adicionar? What can you add in these lives? Eu quero orar por você. And I want to pray for you. Se você quer ser, if you want to be, essa pessoa, this person. Mesmo que você queira, Senhor, se eu não estou levando um nome correto, muda meu nome então. Qual é o nome? Even if you have not represented the right name, say, God, change my name. Qual é o nome, Senhor? What is the name that you want me to have? Eu quero ter o nome
que o Senhor quer que eu tenha. I want to have a name that you want me to have. Eu quero ser o amigo dos teus amigos. I want to be a friend of your friends. Eu quero ser um representante. I want to be a representative. Das necessidades daqueles. Of the necessities of the ones. Que o Senhor quer ajudar. That the Lord wants to help. E quantas vezes, queridos? And how many times? Na minha necessidade. In my necessity. Ajudando a necessidade dos outros. Helping the necessity of others. E as pessoas saindo dali dizendo, pastor. And people saying, pastor. Como eu estou me sentindo bem. How I feel good. Como eu estou me sentindo melhor. I feel so much better. E não demora muito. Deus logo na frente. And God not. Traz um Itaí para estar comigo. Brings an Itaí to be with me. Traz um Barzilai para estar comigo. Brings a Barzilai to be with me. Traz um Uzai para estar comigo. Bring Uzai to bring with me. Deixa eu parar aqui para dizer. Let me stop here to say. Obrigado, queridos. Thank you. Por seres os amigos de Deus. To be the on being the friends of God. Você que está nos assistindo. You that are watching us. Via Facebook. Via Facebook. Via YouTube. And YouTube. Eu louvo a Deus pela tua amizade. I praise God for your friendship. Eu louvo a Deus pelo teu amparo. For your love. Eu louvo a Deus pelo teu suporte. For your support. Eu louvo a Deus que nesse momento. That in this moment. Você é amigo de Deus. That you are a friend of God. Para os amigos de Deus. For the friends of God. Para com esta casa. For this house. Para com a minha vida. For my life. Para com a minha família. With my family. Porque eu e a minha casa. Because me and my house. Estamos aqui para a tua família também. We are here for your family as well. Eu quero que você abaixe a sua cabeça. I want you to bow down your head. E ora comigo. And